vontade que você sempre criou em mim. Uma empolgação para viver nós dois. Uma empolgação para chegar ao final de semana. Você sempre criou em mim uma vontade de trabalhar mais, de estudar mais. Eu acredito que isso é dom de Deus, que é Criador. Eu te amo. E quero continuar endomingando com você. Várias vezes. Te amo. Hoje iniciamos a nossa tão desejada família. Você é sinônimo de generosidade e tem o coração mais lindo que eu já conheci. Onde passa, tem o poder de transformar qualquer ambiente. E é por isso que eu te escolhi, me apaixonei e continuo me apaixonando todos os dias. Você é sinônimo de coragem. Obrigada por tudo que você é e faz. Você é o cara, eu te amo e prometo todos os dias cuidar do nosso amor. My northern star, your love will be the compass of my heart. Oh, I just wanna be right where you are, right where you are. You are the voice that calms the storm inside me, casts the walls that stand around me. Oh, this time my guardian is you. You are the light that shines in every tunnel. There in the past, you'll be there tomorrow. All my life, your love was breaking through. It's always been you. Tomorrow, all my life, your love was breaking.